Olá pessoal, sou o Fernando, supervisor de atendimento na Energisa. Está circulando nas redes sociais a notícia de que é possível solicitar neste momento o reembolso do ICMS pela conta de energia. Essa informação é falsa. Não existe nenhum decreto que autorize isso. Se você receber uma mensagem dizendo para ir agora até uma agência de atendimento da Energisa para pegar o ICMS de volta, não acredite, é fake news.